Você já parou para pensar como as plantas conseguem sobreviver em ambientes poluídos, cheios de fumaça, metais pesados e até chuva ácida? Pois é, mesmo em condições extremas, a natureza encontra um jeito. Hoje, aqui no Natureza e Plantas em Foco, a gente vai mergulhar nesse mundo incrível das adaptações das plantas à poluição. Fica comigo até o final, porque tem muita curiosidade que vai te surpreender. Para começar, a gente precisa entender uma coisa: a poluição não é só aquele ar cinzento que a gente vê nas cidades grandes. Ela pode ser química, como os gases liberados pelos carros e fábricas. Pode ser biológica, como a proliferação de micro-organismos em ambientes degradados. Ou ainda física, como o excesso de poeira no ar. E adivinha? Cada tipo de poluição exige uma estratégia diferente das plantas. Mas então, como é que elas conseguem resistir? Primeiro, uma palavra mágica: resiliência. As plantas evoluíram mecanismos de defesa que são verdadeiras obras-primas da natureza. Um dos exemplos mais impressionantes vem das plantas hiperacumuladoras. Essas espécies conseguem absorver metais pesados, como chumbo, cádmio e mercúrio, sem morrer. Aliás, elas usam esses metais para se proteger de predadores, já que as folhas ficam tóxicas. Quer um exemplo? A Thlaspica erulescens, também conhecida como erva de chumbo, é uma dessas campeãs. Ela cresce em solos contaminados e absorve metais como se estivesse tomando sol num parque. Inclusive, cientistas estudam essas plantas para fazer fitorremediação, que é basicamente usar plantas para limpar ambientes poluídos. Incrível, né? Outra estratégia fantástica é a produção de antioxidantes. Em ambientes poluídos, o excesso de radicais livres pode destruir as células vegetais. Para se proteger, muitas plantas aumentam a produção de compostos como flavonoides e carotenoides, que são antioxidantes naturais superpotentes. É tipo o que acontece quando a gente toma vitamina C para fortalecer o sistema imunológico. E tem mais. As plantas também mudam a estrutura das folhas. Em áreas muito poluídas, é comum encontrar plantas com folhas menores e mais espessas. Essas mudanças ajudam a reduzir a perda de água e a diminuir a entrada de poluentes nos tecidos internos. Agora, uma curiosidade que pouca gente sabe. Em algumas cidades muito poluídas do mundo, como Nova Delhi, na Índia, algumas espécies de árvores desenvolveram uma espécie de barreira extra. Na superfície das folhas, uma camada cerosa mais grossa chamada de cutícula espessa. Essa cutícula funciona como uma capa protetora, impedindo que partículas tóxicas entrem nos poros das folhas, os chamados estômatos. É como se a planta colocasse um casaco para se proteger da sujeira. Ah, e falando nos estômatos, olha que inteligente! Algumas plantas conseguem controlar a abertura desses poros dependendo da qualidade do ar. Se o ar está muito poluído, elas simplesmente fecham mais os estômatos para evitar a entrada de gases tóxicos. Parece até ficção científica, né? E se você acha que a poluição só prejudica, saiba que em certos casos, algumas plantas se aproveitam da situação. Pesquisas mostram que o excesso de dióxido de carbono no ar, que é um dos principais responsáveis pelo efeito estufa, pode, paradoxalmente, aumentar a taxa de fotossíntese em algumas espécies. Ou seja, para certas plantas, mais CO significa mais comida disponível. Claro, isso tem limites, porque junto com o CO vem outros poluentes bem perigosos. Mas nem tudo são flores. Em ambientes urbanos muito poluídos, as plantas sofrem com a diminuição da biodiversidade. Espécies mais frágeis acabam desaparecendo, e só sobrevivem aquelas que têm mecanismos mais eficientes de defesa. É por isso que a gente vê na cidade sempre as mesmas espécies plantadas, como ficus, a palmeira-leque e algumas variedades de ipês. São plantas que já provaram ser mais resistentes à poluição. Agora, um dado importante. Segundo estudos da Universidade de Sheffield, no Reino Unido, áreas verdes urbanas, mesmo pequenas como jardins de praça ou corredores de árvores, conseguem reduzir até 30% da poluição do ar local. E mais, as plantas também capturam partículas de poeira e ajudam a manter a umidade do ambiente, criando microclimas mais agradáveis. Por isso, plantar árvores e cuidar da vegetação urbana é muito mais do que uma questão estética, é um ato de saúde pública. E fica a dica: se você quiser ajudar as plantas a combater a poluição na sua cidade, prefira espécies nativas e resistentes, que se adaptam melhor ao clima e aos desafios locais. Algumas boas opções no Brasil são o pau-brasil, a sibipiruna e a aroeira-pimenteira. E claro, toda pequena ação conta. Cada árvore plantada é um passo a mais para melhorar a qualidade do ar que a gente respira. E aí, gostou de descobrir como as plantas são verdadeiras guerreiras contra a poluição?
Se você curtiu, já aproveita para deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder os próximos vídeos. Aqui no Natureza e Plantas em Foco, a gente sempre traz um olhar especial para a força e a beleza da natureza. Até o próximo vídeo!